Transplante de Faustão não está funcionando. Olha, eu vou contar aqui para vocês o que foi colocado por Felipe Campos, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. Todos sabemos que a saúde de Fausto Silva tem deixado fãs, família, imprensa e os amigos em alerta. Faustão é um paciente de alto risco e todo cuidado é pouco. Em agosto de 2023, todos foram pegos de surpresa com a notícia que um veterano apresentador passaria por um transplante cardíaco. O processo ocorreu sem intercorrências, ao ponto de dias após o implante, ele recebeu alta e foi para casa terminar a recuperação. Voltamos à perplexidade quando novamente somos abatidos com a informação de que Faustão teria sido internado no dia 25 de fevereiro para fazer dessa vez um transplante renal. Esperavam que tudo correria da melhor forma possível, mas não foi assim. Desde fevereiro, ele está internado no Albert Einstein para o bom funcionamento do órgão, mas o rim não funcionou. Hoje à tarde, com exclusividade, o jornalista @LucasPassim do UOL noticiou que o animador passou por uma embolização, um procedimento que acelera o funcionamento dos vasos linfáticos para que o rim volte a funcionar. A família de Faustão, todos estão assim muito ansiosos, né? Com certeza, e eles emitiram essa nota que ele está lá, né? Que o implante foi bem sucedido, mas estão esperando o órgão funcionar, coisa que ainda não funcionou. Então, só nos resta enviar as nossas energias positivas.